Começou para valer a pré-temporada dos times mineiros. O Democrata vai ter compromissos inadiáveis para 2023, né? A preparação da Pantera já começou no estádio José Mahmoud de Abbas. Roberto Tomás e Hector Nascimento acompanharam o andamento das atividades e trazem os detalhes nessa reportagem. Balança a Pantera aí, ó. O elenco com 30 jogadores começou a preparação para a temporada 2023, exercitando na academia improvisada no acesso à arquibancada. Dentro de campo, o dia foi de trabalho para os quatro goleiros selecionados pela comissão técnica. Animado, Lucão, remanescente da equipe campeã do troféu Inconfidência e vice-campeão mineiro 2022, está na briga pela camisa número 1. Essa conquista aí dessas competições veio desde o módulo 2, onde eu estive presente. Conseguimos subir para a primeira. Esse ano conseguimos a conquista do troféu Inconfidência e chegamos à Copa do Brasil, Série D e a Recopa, né? Início dos trabalhos e o técnico Paulo César Chardong analisa a situação de compor o time com jogadores experientes e a presença de atletas da base. A gente vem trabalhando firme para a temporada agora, as primeiras duas semanas, 5x1, 5 períodos trabalhados para o mundo de descanso. Os jogadores vêm se entregando bastante aos trabalhos, né? Entendendo a filosofia que a gente tem aqui. É muito promissor o que a gente vê no começo agora, né? Pela entrega deles, né? Pela qualidade também da comissão técnica. E o que que eu posso falar? São quatro competições, eu acho que é um sonho de todas as equipes do interior aqui de Minas. A gente conseguiu essa situação para esse ano. A temporada 2023 para o Sport Clube Democrata é de compromissos inadiáveis. O primeiro deles, no dia 14 de janeiro, contra o Atlético, lá em São João del Rei, para jogar a Recopa. Também tem o Campeonato Mineiro Série A, a Copa do Brasil e a Série D do Campeonato Brasileiro. Não tem jogo fácil, não tem jogo fácil, não há jogo fácil. Mas eu acho que vai ser um ano de grandes competições. Nós temos Copa do Brasil dia 21 de fevereiro ou dia 1º de março. E no mês de abril inicia-se também a Série D do Brasileiro. O planejamento que a gente tem é um planejamento já para toda essa situação, que a gente vai levar muito a sério essa situação de Série D. Tem clubes que vão participar e nós, a tendência nossa não é só participar, é brigar mesmo. O planejamento aqui é brigar pelo acesso. O estádio José Mahmoud de Abbas, também conhecido como Mamudão ou a Casa da Pantera, passa por reparos em alguns espaços. A estrutura vai estar pronta até o jogo de estreia dentro de casa. E a torcida vai poder empurrar a Pantera em busca da vitória. Houve um investimento maior por parte da diretoria, onde é que a gente buscou ter um equilíbrio muito bom, né, nas contratações. Então, a gente está com o elenco qualificado. O negócio nosso agora é trabalhar bastante, achar a melhor equipe, a equipe que vai entender o que a gente quer aqui, se dedicar para todo mundo, para a gente buscar os resultados. Eu acho que nossa equipe está qualificada, está bem preparada. Essas duas semanas de trabalho já deu para ver que nossa equipe está bem preparada para essa final do campeonato aí. Calendário cheio para a Pantera 2023.